Olha, olha, seguidores, o que eu achei. Olha o que eu achei. Debaixo, deixa eu tomar. Vira assim. Viu? Eu achei uma TV e eu achei debaixo da geladeira. Você que não encontrar. Olha o que é que o ser humano tem que passar aqui, ó. Pra limpar a bagunça. Ninguém me agradece ainda, viu? Obrigado, mamãe. Obrigado, mamãe.